Olha, levando-se em consideração que São Carlos é uma cidade estudantil, né, com diversas faculdades, uma cidade pujante, referência no Brasil em nível de tecnologia, nós acreditamos que dentro dos índices de criminalidade, São Carlos ainda é uma cidade privilegiada, né? O índice de violência não é tão alto que possa ser alarmante e se mantém dentro dos padrões das cidades. Aliás, ele é até menor do que cidades que possuem o mesmo referencial, né? Então, eu acho que ainda nós estamos, podemos dizer que ainda somos uma cidade privilegiada em questão de violência. Jornal DBC Web.